this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march. It's a cone and it's a broken hallelujah. Para tu amor lo tengo todo, desde mi sangre hasta la esencia de mi ser. Para tu amor, que es mi tesoro, tengo mi vida toda entera a tus pies. Tengo también un corazón que se muere por dar amor, que no conoce el fin. Un corazón que late por vos. Para tu amor, bien tengo todo. No tengo todo y lo que no tengo también. Para tu amor, que me ilumina. Tengo una luna, un arco iris y un clavel. Y tengo también un corazón que se muere por dar amor, que no conoce el fin. Un corazón que late por vos. Por eso yo te quiero tanto que no sé cómo explicar lo que siento. Yo te quiero porque tu dolor es mi dolor y no hay duda. Yo te quiero con el alma y con el corazón. Te venero hoy y siempre. Gracias yo te doy por ti, mi amor, por existir. Meus amigos, familiares, sejam bem-vindos a esse momento tão especial. Antes de iniciar as minhas palavras, vou pedir para o irmão Nelson fazer uma breve oração para nós iniciarmos. Ó Senhor, eterno Pai Celestial, nós somos gratos a Ti por esse momento tão especial na vida dos nossos filhos. Agradecemos, Senhor, por esses jovens que cumprem seus mandamentos e hoje estão aqui presente em nós para se casarem, Senhor. Senhor Deus, nós Te pedimos, Senhor, com humildade, que abençoe esses casais, Senhor. Que eles possam, Senhor, sempre guardar seus mandamentos, estar perto de Ti, Senhor. Senhor, é esta oração e essa súplica, com humildade, que levamos a Ti, em nome sagrado do Senhor Jesus Cristo. Amém. Obrigado. Tá bom. Normalmente, nos casamentos, nós damos alguns conselhos, né, para os noivos. Eu já realizei alguns casamentos e normalmente a gente repete basicamente a mesma coisa, variando em alguns pontos apenas. Mas o que eu gostaria de deixar para vocês é bem específico, relacionado ao momento que vocês estão iniciando essa vida nova, em que vocês começaram a se conhecer de verdade, né? Até agora vocês não se conheceram totalmente. E os casados aqui sabem que o momento de conhecer é na vida realmente a dois casados e nessa formação de um novo lar. Tá? E o Senhor instituiu o casamento bem no início. O primeiro casamento a ser realizado foi de Adão e Eva. Então não é algo que foi instituído pelos homens. O Senhor instituiu isso. Essa é uma cerimônia para... nesse momento é apenas um casamento civil, mas nessa semana ainda vocês farão aquilo que é maior,
que é o que vai durar para toda a eternidade. Mas o que eu gostaria de comentar com vocês é a relação que deve existir. Eu até vou deixar a cola aqui, mas existem alguns pontos importantes no relacionamento. Vocês vão desenvolver algumas tradições familiares. E uma delas que é muito importante é a reunião familiar, e a outra também, tão importante quanto essa, é a oração diária. No momento, vocês dois, né, fazendo oração casal, todos os dias, e depois, quando tiverem os filhos, né, família reunida, e fazendo isso. E eu tenho um testemunho disso. Isso nos fortaleceu como família. Isso não foi uma prática, é uma prática em nosso lar. Nunca deixamos de fazer. A não ser em momentos que eu estou viajando, nós não estamos juntos, mas mesmo assim é uma prática que nos eleva, nos fortalece. E existem algumas coisas que muitas pessoas dizem, todo casal briga, todo casal tem o seu momento de desentendimentos. E o presidente Kimball, certa vez, ele citou que é possível um casal viver uma vida toda juntos sem brigar. Não significa que não terão momentos em que terão que decidir algumas coisas ou resolver algumas coisas. Isso vai acontecer. O que importa em tudo isso é como vocês farão isso. Eu e minha esposa tivemos alguns momentos que a gente tinha que tomar decisões, mas nunca tivemos uma briga, alguma discussão séria. Às vezes a gente fala um pouco mais forte um com o outro, mas é algo que é como um sopro, é algo que é rápido, acabou. Não existe aquela rancor, aquela coisa que fica aqui marcada, né? Então, eu acho que é um conselho que eu sei que o presidente Kimball falou e funciona. Isso é algo que nós conseguimos realizar em casa. E eu lembro, antes de eu conhecer minha esposa, eu via os pais dela, eu nem sabia que ela existia. Eu via os pais dela, eles moravam perto da minha casa, e eles estavam sempre, iam no mercado, a minha sogra agarrada no braço do meu sogro, né? Dona Lourdes e o seu João. E eles estavam, sempre que eu via, os dois estavam ali. E um dia eu comentei com uma pessoa: quando eu casar, eu quero ser assim, né? Não sabia que ia casar com a filha deles, né? E acabei casando com a filha deles. Então é algo que também é importante. Nunca deixe sua esposa lá atrás, ou deixe ela na frente e você fique atrás. O momento é estar de lado sempre, tá? Isso é algo muito importante também. Pode ser que tenha um momento que não vai ser possível, ou estão carregando os filhos, não dá para pegar a mão da esposa, alguma coisa desse tipo. Pode acontecer. Mas que não vire um hábito dos dois distantes. Isso não é bom para vocês. Tá? Tem uma citação do presidente Hinckley, que ele diz assim: os sentimentos mais doces da vida, os impulsos mais generosos e satisfatórios do coração humano são expressos em um casamento que permanece puro e sem mácula, acima da maldade do mundo. Então, o mundo tem maldade, e isso todo mundo sabe. Então, vocês sofrerão durante a vida de vocês, e vocês já têm vivido isso mesmo na adolescência, nessa fase que vocês estão vivendo. Momentos em que o mundo enfrenta vocês, o mundo tenta desviar, e isso vai continuar. O mundo tenta nos macular, nos tentar fazer escolhas erradas. Vai ser um desafio nossa vida toda, tá? Nós estamos aqui para esses desafios, mas não permitam que máculas estraguem o relacionamento de vocês. A proclamação ao mundo é bem clara, né? Um homem e uma mulher, eles devem se unir e um ajudar o outro nesse progresso. E depois com os filhos a mesma coisa, ajudar os filhos nesse progresso. Então são coisas básicas e que vão fazer com que vocês sejam felizes para sempre. Existe algo que ainda vocês não passaram, que é a cerimônia do templo, onde vocês farão convênios eternos. E esses convênios devem ser lembrados sempre. Tentem lembrar sempre esses convênios.
E isso vai ajudar no fortalecimento de vocês. Cumpram os mandamentos, sejam fiéis sempre, em todas as coisas. Compartilhe com sua esposa suas dificuldades. E às vezes, a minha esposa, eu não falava com ela, nem eu falo. Algumas coisas que eu tenho que resolver no trabalho, eu resolvo lá, não preciso passar para ela, é algo que é pessoal. Mas a maioria das situações em que nós passamos, nós temos que compartilhar. A mesma coisa, a Roberta com o Kevin. Né? Então, compartilhe. Um pode ajudar o outro. E sejam sensatos sempre. Isso vai fortalecer também o casamento. Um conselho também que eu sempre dou é nunca durmam sem resolver seus problemas. Como fala popularmente, não durmam de mal. Né? Isso não é bom. Resolvam tudo antes de irem se recolher para dormir. Porque isso vai... E vai virar algo normal, vai acontecer normalmente. Então, tem um problema para resolver, resolvo antes de dormir. Para que no outro dia vocês acordem com o coração puro, sem mácula, como o presidente Henkel enfatizou aqui. Então, é possível, isso pode acontecer. E em Gênesis 2, no versículo 23 e 24, é dado um mandamento, né? E disse Adão, esta é agora osso dos meus ossos e carne da minha carne. Esta será chamada mulher, porquanto do homem foi tomada. Então vocês se tornarão um só. Não deve haver, ah, esse é meu dinheiro, aquele é seu dinheiro, ou isso é meu, esse sabonete você não usa que é meu, ou esse shampoo é meu. A não ser que um goste de uma marca diferente do outro. Mas é tudo igual. Né? É uma coisa só. Não existe diferença dentro do casamento. Tá bom? No versículo 24, ele diz assim, portanto, deixará o homem seu pai e sua mãe, e apegar-se-á a sua mulher, e serão ambos uma carne. Então, a partir desse momento, você está formando uma família. São uma família, vocês dois são uma família agora. Tá? Continuam tendo uma família, que são os pais, os irmãos, sim. Mas a família Kevin e Roberta está iniciando agora. Né? Lembrem sempre disso. E em 1 Coríntios, também, capítulo 11, diz assim, todavia nem é o homem sem a mulher, nem a mulher sem o homem no Senhor. E eu digo a vocês que as bênçãos que virão sobre vocês serão enormes, mas se vocês não prestarem atenção nos obstáculos e souberem superar esses obstáculos, vocês podem tropeçar. Então, não permitam que o inimigo engane vocês. Não permitam. Qualquer tipo de probleminha que houver, resolvam, mas resolvam ao modo do Senhor, não ao modo que o mundo ensina. O mundo ensina que é muito simples. Não deu certo, né? Separa, não é isso? Não é assim. Ao modo do Senhor, temos que vencer o nosso orgulho, porque muitas vezes o que acontece é isso, nem sempre, às vezes tem situações diferentes, mas normalmente é o orgulho que faz com que as coisas não deem certo. Tá bom? Então, preste atenção nisso. Eu sei que seus pais também aconselharam vocês durante a vida e nesse momento se apeguem ao Senhor. Existem algumas decisões, e eu sempre pergunto isso para alguns jovens, eles falam, ah, vou fazer isso ou aquilo. Com quem você decidiu? Ah, com a minha esposa. E quem é o terceiro? Tem uma terceira pessoa que sempre deve estar envolvida nas decisões de vocês, que é o Senhor. Tá? Então, no momento de nossas decisões, trabalho, escola, ter filhos, quantos filhos, 5, 6 ou 7, né? Isso é uma decisão que deve ser tomada entre vocês e o Senhor. Né? Não é uma decisão só de vocês. Né? Eu exagerei? Era só 5, né? 6, tá bom. Então, existem decisões. E na minha vida, eu faço todas as minhas decisões, colocando o Senhor também em parte dessa decisão. Porque muitas vezes nós podemos usar o termo popular, quebrar a cara, né? Quando nós tentamos decidir algo sozinho, não envolvendo ele em nossas decisões. Isso serve muito bem no casamento. Certo? Então, que o Senhor possa abençoar vocês nesses momentos dessas escolhas. Vou passar agora a cerimônia em si do casamento, nessa parte eu encerro um dos conselhos.
e vou fazer agora a parte oficial do casamento, ok? Então, queiram tomar um ou outro pela mão direita, em virtude da autoridade legal em mim investida como elder da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, eu vos declaro Kevin Ian Blossfield e Roberta Martins da Silva, marido e mulher, legal e legitimamente casados pelo período de sua vida mortal. Que o Senhor abençoe vossa união com alegria em vossa posteridade e uma longa vida de felicidade juntos, e que vos torne capazes de manter sagrados os convênios que agora fizeste. Essas bênçãos eu invoco sobre vós em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Pode beijar como marido e mulher agora. Pronto. Vocês vão colocar a aliança? Aliança. Hallelujah.
Pessoal, boa noite. Quero agradecer a vocês de coração por essa felicidade, né, que vocês estão todos somando comigo. Venha para cá, por gentileza, minha filha. E agora, o meu genro, né? Isso. Participar só dessa mensagem que eu quero deixar de coração. Eu quero agradecer todos aqueles que aqui estão. Todos. Meu netinho. Pessoal, essa é uma parte da minha família. Certo? Porque não puderam outros se deslocarem de São Paulo. Outros que estão agora nesse momento no trabalho, houve algum motivo aí, não puderam, mas que eu posso representá-los aqui também. A minha família é muito grande. Eu quero dizer aos senhores que daqui irá, sim, fazer o complemento. Esse casamento é um complemento da família, porque que irá sair mais netos, e isso é muito, muito importante. Para um homem chegar à idade que eu estou, praticamente no próximo mês, a 64 anos, criá-los com toda essa honestidade, com todo o sacrifício que a vida nos dá, que todos aqui conhecem, e está dando a cada cidadão. A minha bisneta, uma coisa linda, olha que coisa linda aqui, gente. Tem dinheiro que pague essa felicidade hoje aqui com vocês. Eu estou compartilhando com vocês, porque não tem dinheiro que pague. Certo? Sabe quem é que paga tudo isso? Um homem que nessa casa está 24 horas. Chama-se Jesus Cristo. É esse que faz com que nós sejamos felizes. Está vendo vocês como o dinheiro não pesa aqui? O que pesa aqui é o amor, é o carinho. É esse respeito, esse agradecimento que eu tenho a dar aos senhores e às senhoras aqui presentes. Isso é o que pesa. Eu vou, logo que Deus, claro, partir para o outro mundo. Mas eu não vou esquecer nunca de vocês, que eu estou olhando com meus dois olhos essa passagem aqui hoje. Muito bonita, né? Com esse calor humano, que não tem balança que pese. Esses quilates que estão aqui, que são vocês. Gente, isso é uma maravilha. Você tem uma família que não lhe dá trabalho, não lhe dá dor de cabeça. É uma família que quer progredir. Uma família brasileira, que tem muita gente por aí que se diz, eu sou milionário, eu sou rico, mas estão nesse momento se preocupando com seus filhos, que estão se drogando. Estão fazendo coisas erradas por esse mundo agora. Eu não. Deus me abençoou. Deus me abençoou muito. Eu posso até ser um pouco assim rígido. Às vezes as pessoas acham eu com essa dificuldade, essas coisas, de aquele rapaz é chato, é tirado a rico. Não, não sou. Eu garanto a vocês aqui de coração, a todos vocês, só pegue só um pouquinho da minha mensagem. Eu fui para São Paulo com 8 anos e meio de idade. Certo? Eu não tive muito carinho de pai e de mãe porque morreram. Meu pai morreu muito cedo. E eu fiquei cuidando depois. Eu quero completar aqui para eles sentirem que todos nós viemos de um berço um pouco. Naquele tempo as coisas eram difíceis, minha filha. Um beijo sofrido, viu? Então, eu só quero aqui agradecer mesmo, de coração, a vocês. Porque eu não tive esse carinho do meu pai. Quando eu perdi, eu era garoto. Então, eu quero agora, aqui nesse momento, a minha velha também já faleceu, que estejam presentes aqui conosco. Meu pai e minha mãe. Sinto muita saudade deles. A meus filhos, eu digo isso, não tem coisa melhor, filho, do que ter um pai e uma mãe. Na hora que precisa, meu pai, me sirva, e o pai está ali para servir. Certo? Eu não tive isso. Quero que vocês me compreendam, às vezes, a maneira de eu ser,
concluí meu curso superior e minha graduação. Com meus esforços, sem pegar nada de ninguém, trabalhando honestamente até hoje. Eu quero que vocês, muito obrigado, vá desculpando esse pouquinho de tempo que eu tirei um pouquinho essa linda festa, essa coisa muito maravilhosa que está aqui, que minha filha está me dando de presente. E esse rapaz que mora no meu coração, conte comigo. E eu é o filho, e pode ter certeza que enquanto eu estiver vida, vocês serão felizes também, com certeza. Irmão.